Oficial da Assembleia de Deus, Ministério de Campinas, Goiânia. Presidente, Bispo Oídis José do Carmo. Paz FM, semeando a verdade. Ponto de Vista. Oferecimento. A Panificadora Mundial está aberta com tudo que você precisa. Não quer sair de casa? Peça no Uber Eats, iFood ou Televendas 3281-7005. Olá, boa tarde, boa tarde. Assunto importante hoje aqui no Ponto de Vista da Paz FM. Obrigado pelo carinho da sua audiência, você ouvindo aí o Manhã Total com o pastor Eliseu Lima, na manhã mais alegre e mais animada do seu rádio. Vamos juntos até a 1h30 com o Ponto de Vista, que tem a produção da Poliana Oliveira, a apresentação de Luiz Alberto. Já estamos ao vivo aqui também no YouTube. Você pode acessar o nosso canal no YouTube, tá? Paz FM Oficial, Paz FM Oficial, 89,5. Se inscreva e participe conosco, aí é de graça. Você se inscreve, curta e compartilhe também a informação de hoje sobre o Covid-19, o coronavírus. Vamos falar sobre dengue, sobre a gripe e como se proteger dessas doenças. Estes e outros assuntos a partir de agora, no seu Ponto de Vista. Nossos convidados estão aqui já, ali na antessala do Ponto de Vista, saboreando aquele lanche gostoso da Mundial Panificadora, porque na Mundial até o ambiente é gostoso. E agora é para levar, né? No Uber Eats, no iFood, a Mundial Panificadora, das 6 da manhã às 10 da noite, padaria, mercearia e almoço só para levar. Você pode pedir no Uber Eats, no iFood e também no Televendas 3281-7005. Pode pedir aí para a equipe do Salatiel e da Cleide no 3281-7005, Mundial Panificadora, Rua 90, número 910, no setor Marista. Ah, o WhatsApp para você pedir é o 9979-5133. Mundial 9979-5133. Vem aí o Ponto de Vista, o programa de entrevistas mais ouvido do rádio, porque aqui você não apenas ouve, mas também fala. Aqui no nosso WhatsApp, mas também em nosso canal no YouTube, por gentileza, viu, Débora? Diga o seu nome e o local de onde você fala. A partir de agora, na Paz FM. Política, religião, economia, saúde, educação, ciência e tecnologia, o mundo atual e suas transformações. Tudo isso e muito mais no Ponto de Vista, com Luiz Alberto e seus convidados. Como se proteger do coronavírus, da dengue, da gripe? A farmacêutica Eli Lilly, ou Lilly, anunciou nesta segunda-feira que iniciou o primeiro teste em humanos de um tratamento contra o Covid-19, baseado no grupo e no uso de anticorpos. Os resultados serão divulgados no final do mês de junho. E se a resposta for positiva, o medicamento pode ser lançado no segundo semestre. Em todo o mundo, cerca de 200 grupos de cientistas trabalham intensamente no desenvolvimento de uma vacina segura e eficaz contra o Covid-19. Em meio à pandemia do novo coronavírus, outro assunto que também preocupa é o número de casos de dengue, que vem crescendo no Brasil. De 2018 para 2019, o país já registra um aumento de 488% no número de casos. E este ano, só nas primeiras 14 semanas, o país registrou mais de 525 mil casos prováveis de dengue e 181 mortes provocadas pela doença. Em Goiás, são 24 óbitos em investigação para a dengue e 16 mil casos confirmados. Aqui houve redução de 38% das notificações da dengue neste ano, em comparação com 2019, diferentemente do que vem acontecendo no resto do país. E qual a importância, então, para a população e da população, neste período de quarentena, se precaver e tomar os cuidados básicos em prevenção à dengue? O Ponto de Vista também quer discutir com você sobre as vacinações, a gripe, né, que foi prorrogada até o dia 30 de junho agora, e quais os tipos disponíveis e recomendadas para a população se proteger nesse período de frio. Covid, dengue e gripe.
como se proteger destas doenças, agora com você, aqui no Ponto de Vista. Ponto de Vista. A opinião de quem entende do assunto. A visão do especialista. A notícia e suas consequências. Ponto de Vista. O programa de entrevistas da sua Paz FM. Apresentação, Luiz Alberto. Convidamos aqui o Daniel de Jesus de Paula, Daniel Jesus de Paula, que é farmacêutico, é mestre em farmacologia e secretário-geral do Conselho Regional de Farmácia no Estado de Goiás. Nos honra a sua presença aqui, doutor Daniel. Como é que o senhor está? Boa tarde. Boa tarde, Luiz. Bom demais estar com você e é um prazer, né, estar aqui na Paz FM, agora ao vivo aqui no estúdio, né, essa rádio que tem feito diferencial aqui em Goiás, com audiência maravilhosa e com uma audiência muito seleta também, além de quantidade, qualidade muito de audiência também. Felizmente, nós estamos muito felizes com o ouvinte da Paz FM. Você está ao vivo aqui também no nosso canal no YouTube, tá? Ao vivo você pode acessar, você que está ouvindo a Paz FM aí, YouTube nosso é Paz FM Oficial 89,5. Daqui a pouquinho a Renata Cordeiro, que é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia, vai falar ao vivo com a gente também. Daqui a pouco a Flúvia Amorim, que é superintendente de Vigilância em Saúde da Secretaria de Estado da Saúde de Goiás, também vai falar conosco sobre essas questões. O assunto é sobre dengue, sobre coronavírus e sobre a vacinação também. Bom, Daniel, nós tivemos, inclusive, na semana passada aqui, a sua participação no Jornal da Paz, e a discussão é sobre a cura ou tratamento da Covid-19, né? Nós temos aí alguns medicamentos que estão sendo utilizados, outros caseiros que a população diz que pode funcionar. Eu recebi um áudio aqui, um vídeo, de um colega que mandou para mim hoje pela manhã. Você já deve ter ouvido falar disso aqui. Esse colega é um colega conhecido na cidade, que eu não vou dizer o nome dele, porque eu não tenho autorização. Mas ele mandou esse vídeo para mim, dizendo de uma fórmula caseira que seria muito bom para matar o Covid, para o Covid não descer pro organismo. Ele mandou aqui, ó, eu vou colocar para você aqui, ó. Ah, o que que acontece? É um copo com água, limão, bicarbonato de sódio. Você também aqui, ó. Você pode usar também o vinagre de maçã, tá? Aí você vai pegar aqui, ó. Olha aqui, ó. Vendo? Aqui está o bicarbonato com o limão. Aí você vai gargarejar. Não é para beber, tá? Vocês notaram que em Israel é o único país que teve o menor índice de coronavírus, tá? Já tem alguns fake news, alguns fakes que estão dizendo que, ah, não, isso não cura. Mas o bicarbonato, ele é um antisséptico natural, tá bom? Que clareia os dentes, enfim, faz um monte de coisa. Ele está dizendo que em Israel quase não tem caso de Covid porque eles estão usando isso para gargarejar, né? Como é que você vê essa situação, você como profissional da área? Eu acho até bonitinho, mas assim, cientificamente falando, não vai adiantar, mas também não vai fazer mal. Um gargarejo com salmoura e limão é bom, né? Quando a gente está com aquela infecçãozinha de garganta normal, aquela normal da época, porque a gente tá com saudade de uma infecção de garganta normal, né? Agora qualquer pigarro, qualquer coisa, a gente já tá com medo do tal do corona. Mas Israel teve, Israel é um país muito pequeno, né? Uhum. Israel não dá talvez o tamanho de Goiás. Então o número de mortes e infectados em Israel foi padrão para aquele tamanho de país, né? Tem 17 mil casos confirmados, né? 14 mil recuperados. O pico da pandemia foi muito parecido com o pico da Europa, com 290 mortes. Uhum. Então, assim, pro tamanho do país, não foi nem bom nem ruim, não é por causa disso, né? E Israel é um país que está muito acostumado à tragédia, e a gente no Brasil, a gente não está. A gente não tem terremoto, a gente não tem catástrofe natural séria, né? A gente, graças a Deus, a gente não tem problema. E quando tem um problema, vira esse desespero, porque a gente não está acostumado a readaptar-se a um processo. A gente não teve uma grande guerra, a gente não teve uma grande pandemia, agora a gente está tendo, infelizmente. Então a gente, brasileiro, tem que começar a pensar que não é pelo contrário. Eu acho que Deus ama muito esse país, porque é pela primeira vez a gente tem passado de uma forma muito doída, dolorida, por essa readaptação.
E eu acredito que é até melhor fazer a salmoura, principalmente para o paciente que não é muito grupo de risco, do que fazer a automedicação, né, Luiz? Então é muito melhor do que ficar tentando arrumar remédio legal, prender um caboclo esses dias com um carro cheio de cloroquina do Paraguai, nem sei se é cloroquina, né? Porque tem que tomar cuidado aí, às vezes o pessoal vende cápsula branca, vazia, falando que é cloroquina, falando que é qualquer outra coisa, uma forma de enganar a população. Então, eu não vejo nenhuma base científica para isso, inclusive existe uma recomendação lá do início da pandemia do sistema de saúde português que falava, por exemplo, ingestão de bebidas quentes, né? O vírus é sensivelmente menor, né? E ele começa a migrar inicialmente na garganta, e nisso ele tem razão, o vírus ele começa a migrar na garganta e vai descendo para as partes posteriores até chegar no pulmão, inclusive infecta intestino, inclusive se prolifera no intestino, né? Então, juntamente com as excretas, esgotos, tem uma contaminação grande com o Covid. Então, não é de tudo errado o que ele está falando, apesar de não ter um estudo científico para balizar. Uhum. E eu estudo bastante esse negócio, mas é legal. Melhor do que ficar tomando azitromicina, hidroxicloroquina, ivermectina ou anita aí desnecessariamente. Pois é, então fazer um gargarejinho tem problema não. Tem não, vai ser bom. Disseram até que o chá de boldo ajuda? Ajuda, né? Se não fazer mal, você vomita e fica tudo certo e é amarga, né? Beleza, amarga. Eu tomei chá de boldo desde menino e não dá nada. Muito bom. Mas não vai resolver, não vai curar a Covid, não. Curar a Covid não cura. Seria muito bom, não seria? Seria ótimo. A gente ia fazer uma plantação de boldo. Então, por favor, você que está ouvindo a Paz FM, não passa essas coisas adiante, porque nenhuma delas tem comprovação científica, tá? Tomar aí o vinagre aí de maçã, fazer um gargarejozinho, você pode fazer um gargarejinho, não pode beber, pode fazer, mas não vai curar o Covid, mas não vai matar também, né? Então, mas não passa essas coisas adiante, não, porque boldo não cura Covid, como é que é o produto que ele usou? O vinagre ou então O vinagre de maçã ou o limãozinho? É, mas tem um outro produto. O bicarbonato, é. Né? Agora ele falou que o bicarbonato é bom para clarear os dentes. Se for, eu vou usar também, porque para quem toma muito café, clarear os dentes de vez em quando ajuda, né? É. Mas, gente, olha, essas coisas, elas não curam a Covid. O Daniel falou uma coisa muito importante. Ele é farmacêutico, é mestre em farmacologia. É uma pessoa profissional da área, tem estudado a vida toda para ser o profissional que é. Então, cuidado. Recentemente estavam, conforme disse a Polícia Rodoviária Federal, pegou, parece que aqui em Uruaçu, vindo do Paraguai aqui para Goiânia, com caixas e caixas de cloroquina. A gente não sabe se é falsificado, a gente não sabe se é verdadeiro, você não sabe qual foi o controle sanitário desse remédio que veio de fora. Aqui no Brasil, as farmácias oficiais, as empresas, elas têm todo um processo sanitário, né, fitossanitário, todo um processo científico na formulação da droga, todo um acompanhamento, né? Então, por gentileza, não faça isso, porque de repente você pode estar adquirindo veneno pensando que está adquirindo algum remédio. Por exemplo, remédio para emagrecer, né? Recentemente, aqui na região de Rio Verde, aqui também, Rio Verde, Santa Helena, foram presas pessoas que estavam fazendo remédio para emagrecer em casa. Não é nem em casa, na chácara, na fazenda, né? Lá no fundo do quintal da fazenda, dizendo que era remédio para emagrecer. Esse tipo de coisa pode matar, inclusive. Pode trazer um problema renal sério. Então, muito cuidado, muita atenção. Renata Cordeiro está com a gente aqui, é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia. Fique à vontade, boa tarde, obrigado pela presença. Você já tomou o chazinho também? Fez o gargarejozinho, Renata? Boa tarde. Boa tarde a todos os zumbis. É um prazer estar aqui, né? Para poder falar um pouquinho aí sobre vacinação. É uma área super importante aí para toda a população estar se protegendo nesse momento aí. Não contra o Covid ainda, infelizmente, mas nós já temos outras vacinas aí super eficazes e que estão sendo esquecidas nesse momento, né? Ok, vamos falar um pouquinho então sobre a questão da... Essa boa notícia é que a vacinação contra a gripe, ela foi adiada. Eu gostaria que você explicasse para o ouvinte da Paz FM até quando vai e por que foi adiada e como que a população pode fazer para se vacinar. Sim, então, a campanha ela estava prevista para acontecer somente até o final de maio agora, até o dia 22. E teve aí essa prorrogação, né, pelo Ministério da Saúde, porque, infelizmente, a gente não conseguiu atingir a meta de vacinação
para os grupos prioritários definidos pelo Ministério da Saúde. Né? Então, assim, vale ressaltar que o grupo hoje que a gente apresenta maior cobertura para vacinação contra a influenza é o grupo infantil. Né? Então, as crianças hoje, pelo menos no município de Aparecida, mas na verdade no país todo, a gente tem muita dificuldade em realizar a vacinação tanto de criança como de gestantes. Então, nós queríamos aí fazer um alerta, né? A campanha foi prorrogada sim, mas existe essa preocupação, porque na verdade o bom seria que nós já tivéssemos atingido a meta para todos os grupos prioritários. E quais são os grupos? Gostaria que você explicasse para a gente. Então, nós temos aí as gestantes, como eu já citei, as crianças de 6 meses até 5 anos, 11 meses e 29 dias, ou seja, menores de 6 anos, estão incluídas. Pessoas de 55 a 59 anos, é uma novidade esse ano, porque nós não tínhamos vacinação de influenza para esse grupo e esse ano foi incluído, né, no calendário do Ministério. Profissionais da saúde, idosos, para esses outros grupos a gente conseguiu fazer uma vacinação mais efetiva. Agora, para as crianças e gestantes, a gente ainda precisa de uma maior procura aí desse grupo. Então, você que está ouvindo a Paz FM, quer conversar conosco, pode tirar as suas dúvidas pelo nosso WhatsApp, então, tá? A gente fala sobre a dengue, sobre a vacinação contra a influenza, não é isso? Isso. A vacinação contra a influenza e também sobre o Covid-19. Você quer falar conosco aqui no WhatsApp 629-8599-2440, você fala com a gente, tá bom? Diga o seu nome e o local de onde você fala, vou atualizar aqui o WhatsApp para você também com a gente. Luiz Boa Alberto, tarde, oi Débora. Sim, Débora. Débora Aires Teles, moro no Jardim Curitiba, estou ligadinha no Ponto de Vista. Eu gostaria de saber, porque falaram que não ia ter aumento dos medicamentos, né? E eu comprei mês passado um medicamento para piolho de criança. E aí, essa semana eu fui lá comprar, era R$5, foi para R$10. Aí o farmacêutico falou, porque está tendo relação com o Covid-19. É verdade que se tomar esse remédio a gente fica imune? Boa pergunta, Daniel. Pergunta excelente. Aqui a gente nem precisa fazer a pauta. Eu estou com a minha pautinha aqui, mas o pessoal já vai... Na verdade, como é que é o nome? Débora, sua pergunta é muito boa. E a ivermectina, que é o medicamento que você está falando, ela é antigona. Ela começou a ser utilizada, o Luiz vai lembrar, porque ele é mais antigo igual eu, ele vai lembrar do Ivomec, né? Uhum. Quem não lembra do Ivomec, batava lá na tala do pescoço da vaca, matava tudo, a carrapato. E a ivermectina, ela já tem sido testada para vários vírus. Ela foi testada para vírus do HIV, Zika... Foi testada para dengue, foi testada para um monte de doença viral. E incrível que in vitro ela tem uma atividade antiviral. Então não é novidade a atividade antiviral, inclusive foi comprovada a atividade antiviral in vitro, ou seja, numa plaquinha, no laboratório, em célula cultivada. O que acontece é que para os outros vírus ela não tem sido ativa clinicamente. Então você nunca vai ver ivermectina ou ivomec sendo utilizado para AIDS, para dengue ou para Zika. Então a possibilidade dela ser ativa contra o Covid-19, ela é pequena, né? Então, ainda não tem estudo clínico, ela está até mais atrás do que outros medicamentos, incluindo a hidroxicloroquina. Então, o que a gente tem é uma evidenciação ainda in vitro. Então, ela não vai deixar você imune, você pode pegar a infecção pelo SARS-CoV-2, ou seja, você pode ficar com a infecção do coronavírus novo aí e pode ter Covid-19. Então, não é verdade. O pessoal está desabastecendo o mercado aí, que é importante. Ele é bem testado contra escabiose, contra piolhos, contra esse tipo de parasita. Bicho de pele é ótimo, mas para Covid-19, infelizmente, ainda a gente não tem nada que abalize o seu uso. Apesar de que ela entra aí em alguns protocolos experimentais, uso off-label, mas ainda não tem benefício descrito. Está até mais atrás do que a hidroxicloroquina, tá? Então ela tá ainda engateando e eu não quero não quero tirar a esperança de ninguém, mas a mesma atividade antiviral ela teve para outros vírus que não se confirmou. E é assim, pesquisa, você começa a triagem in vitro com 1.000 medicamentos para chegar a um que vai chegar no mercado arrebentando mesmo. Então isso é normal, tá? Mas a gente tem que ter ainda o estudo in vitro. Então é um caminho, mas ela ainda não tem comprovação alguma clinicamente, apesar de realmente ter algumas indicações off-label, ou seja, o médico mede o risco-benefício e acaba passando, mas o problema é o uso
automedicativo. Então, o uso automedicativo não é indicado da ivermectina. Muito bom. Ô, Débora, obrigado aí pela sua pergunta. Não é importante a sua pergunta, Débora. Obrigado. WhatsApp, diga o seu nome, o local de onde você fala, 8599-2440. O Carlos Silva, estamos aqui na audiência, eu e a minha família na hora do almoço. Está assistindo vocês aqui no YouTube. Ele está em Guaíra, no Paraná. Você que anda muito, conhece Guaíra? Eu conheço Guaíra. Guaíra é uma cidade maravilhosa. Né? Não é o Rio de Janeiro, não, mas é muito boa. Muito bom. Carlos Silva, obrigado, querido, tá? É, a Michele Moreira também com a gente. É, Goianira, né, Michele? Obrigado, boa tarde. Diga o seu nome e o local de onde você fala. A Creuza Custódio também com a gente aqui. Um abraço para os convidados. A Elicênia, Cristianópolis, Goiás. Maria Aparecida, obrigado pelo carinho. A Wanda Rodrigues também conosco, assistindo aqui em Rialma, Goiás também, o Ponto de Vista. Bom demais ter você com a gente aqui. Valderi Lima, ligado no Ponto de Vista. Diga o seu nome, Valderi, o local de onde você fala, querido. A Leila Maria, minha pergunta no Ponto de Vista hoje, eu sou do grupo de risco por causa da diabetes. Eu posso fazer caminhada usando máscara ou eu tenho que ficar em casa? Uai, fica à vontade, Renata. Fica à vontade, Renata. Na verdade, a recomendação é que você mantenha todas as medidas de cuidados e de segurança no momento. Então, pode fazer sim a caminhada, mas mantendo aí o distanciamento de outras pessoas e utilizando o uso de máscara, sim, preferencialmente. Uhum. Eu concordo com a colega, porque até é importante, né? O diabetes, um dos controles do diabetes é a atividade física. A inatividade piora bastante. A gente que gosta da parte epidemiológica, a gente gosta de controle. E é um problema, né? O isolamento e ficar quieto demais em casa pode piorar o perfil glicêmico. Então é importante você fazer uma caminhada, tomando todos os cuidados, distanciando, não ficar abraçando o pessoal, nem de três beijinhos. Né, deixar isso para depois, é grupo de risco, mas tá vivo. Então, tem que fazer a caminhadinha e com todos os cuidados, se possível, com a máscara. A máscara, às vezes, tem um probleminha, Luiz, que ela dá uma faltazinha de ar. Então, aprender a retirar a máscara do jeito correto, não pegando pela parte da frente, que às vezes tem um trabalho mostrando que dá um pouquinho de apneia em pessoas que não teria um histórico de atleta como nós, pode acontecer. Então, tomar cuidado aí com essa falta de ar, aumenta um pouquinho o risco, inclusive o risco de alguma síncope respiratória aí durante o exercício mais vigoroso. Muito bom. O medo que as pessoas têm, até comento que a máscara, você está inspirando, você expira e depois inspira o gás carbônico, isso pode fazer mal para a saúde. Né? O hipercapnia não, mas isso não. Na verdade, a concentração de gás carbônico, ela não altera muito. Mas altera, assim, o ar fica um pouco mais difícil entrar. Então, entra uma quantidade de ar um pouco menor. Você vai ter que fazer um esforço abdominal um pouco maior. Porque você tem uma barreira, né? Então, você tem um esforço abdominal um tanto maior. Eu vejo até por um outro lado. Eu acho que a máscara, depois de um certo tempo você utilizando, você até fortalece essa musculatura aí para respirar. Então, no organismo é assim, né? Tudo que você usa com mais dificuldade, ele vai hipertrofiando. Uhum. Então, no início da pandemia, você deve ter experiência com isso, a gente tinha mais dificuldade de usar máscara. Depois de um certo tempo, você vai achando mais natural e vai adaptando. Eu acho que, como eu diria, eu não gosto desses clichês, mas esse clichê todo mundo usa, é o novo normal. Então, o novo normal é utilizar máscara. Então, a gente vai acostumando, vai diminuindo esse ar, essa sensação de ar. Uhum. Rarefeito dessa falta de ar que é no início do uso da máscara. Sim, tem que insistir um pouquinho. Renata, é um bate-papo, fica à vontade. Não, concordo com o que o colega colocou, realmente. Na verdade, é um mito. Existem muitas fake news no momento, né? Eu lido muito com isso nas vacinas, né? E agora está surgindo em relação ao Covid também, né? Porque é um assunto que está em alta agora, é um momento que a gente está vivendo delicado. E então, essa questão da respiração, da inspiração, aí não, realmente não pode condiz. Usar que não faz mal, não. Não, faz mal nenhum. Muito bom. Então, Leila, pode usar até porque você tem diabetes, como foi dito aqui pelos colegas, pelos profissionais, na verdade, a inatividade pode ser pior, né? Então, mantendo o distanciamento, o cuidado, faça a sua atividade física que faz bem para a saúde. João Soares, obrigado, querido. João Soares e Rafael, estamos assistindo, almoçando aqui, o melhor programa de entrevistas do Rádio Brasileiro. Obrigado, João, pelo carinho. A Maria Aparecida também com a gente aqui. Somos hipertensos, tem como fazer a vacina? A Maria Aparecida pergunta, quem é hipertenso pode vacinar normalmente? Então, na verdade, somente a hipertensão não entra como doença crônica nesse momento para grupo prioritário. Então, ela teria que ter uma outra comorbidade para poder receber a vacina nesse momento.
Mas existe também uma possibilidade de, mais para o final da campanha, havendo ainda a disponibilidade da vacina, o Ministério da Saúde abrir para toda a população. Uhum. Ok. No WhatsApp você também fala conosco, diga o seu nome e o local Boa de onde tarde, você Luiz fala. Roberto. Gostaria de saber por que para dengue tem que tomar só dipirona e paracetamol e não pode dar outro remédio para febre e para dor. Aqui é Tatiane do Estrela D'Alfa. Estou ligadinha aqui ouvindo a sua Obrigado. Programação. Obrigado, Tatiane. É o seguinte, todos os anti-inflamatórios, com exceção da dipirona e do paracetamol, tem um efeito que a gente chama no popular de ralear o sangue. O pessoal até usa essa aí como prevenção primária, né, do infarto, porque a coagulação, a agregação plaquetária, ela fica um pouco diminuída. Então, na dengue, há uma tendência de diminuir plaqueta. Então, os anti-inflamatórios, que não é o paracetamol e dipirona, com exceção desses dois, então, ibuprofeno, cetoprofeno, piroxicam, diclofenaco, acetil salicílico, esses que a gente encontra, medicamento isento de pressão, todos eles dão uma diminuição na agregação plaquetária e pode aumentar o risco da hemorragia, que é a grande complicação da dengue, que é a dengue hemorrágica. Então, por isso que se tem sintoma de dengue, né, use preferencialmente paracetamol e dipirona, é mais seguro por causa do risco de hemorragias. Muito bom. E aí, aquela orientação que a gente sempre procura reforçar, não faça nada sem orientação médica, tá? Você que está ouvindo a Paz FM, a gente tem ouvido muitas coisas aí, como disse a Renata agora há pouco, né? E o WhatsApp aí fica bombando, cheio de informação, faz isso, faz aquilo, isso cura. Vá para o médico, pega orientação médica, não faça nada sem orientação médica, por gentileza, tá? Boa tarde, Luiz Alberto. Sou a Vani Moraes, do Jardim Atlântico. Eu quero saber, essa vacina serve também para gripe alérgica? Então, a vacina que nós temos disponível hoje é uma vacina trivalente. Muita gente pensa que ela protege só contra o H1N1. Na verdade, ela confere proteção contra os três subtipos que têm maior circulação e maior risco de complicação. Então, ela confere proteção contra duas cepas do vírus A, que são as que causam maior complicação, maior número de óbitos e internações, né, no país, e também um tipo vírus B. Os dois tipos A é o H3N2, o H1N1, e nós temos também o vírus B. Então, assim, ela é uma vacina trivalente. Nós temos também no mercado a vacina tetra, que é oferecida na rede particular. Então, é importante ressaltar, muita gente fala assim, mas eu tomei a vacina e gripei, né? Isso também é um mito em relação à vacina. Ela é uma vacina segura, inativada, não tem esse risco dela causar a doença. Então, quando toma, não tem aquela reação um dia, dois, três depois, que você vai ter aquela gripe, aquele sintoma de gripe, não? Não, eu costumo falar que toda medicação e qualquer vacina, ela tem o risco de eventos adversos, né? Mas a vacina, ela não tem o poder de causar a gripe em si, né? Falando mais popularmente. E as pessoas têm isso na cabeça, alguns idosos, né? Têm o medo, falam, não vou tomar não, porque toda vez eu fico gripada. É porque nós temos hoje mais de 200 subtipos de influenza circulando. E a vacina, ela confere proteção contra os três principais. Então, pode ser que a pessoa já teve contato com outro subtipo do vírus que está circulando no momento, e por isso ela pode ter alguns sintomas, né? Ou, de repente, a imunidade já está baixa, né? Então, acaba afetando todo o sistema imunológico e não diretamente causado pelo ato de se vacinar. Não é da vacina. Isso. Lembrando que doença viral, ela é infecciosa. Então, gripe alérgica é um paradoxo, não existe gripe alérgica. Quando você tem uma rinite alérgica, né, ela é uma doença, enquanto a gripe e o resfriado são outras doenças. Inclusive, o vírus do resfriado é diferente do vírus da gripe. A vacina é contra a gripe, que ela é mais intensa, ela tem menos sintomas nasais, né? Então, geralmente, que dá esses sintomas nasais, essa febrinha mais baixa, é o resfriado, que é um outro vírus chamado rinovírus, enquanto o vírus da influenza é um vírus mais grave e é o que causa mais complicações nos grupos de risco. Então, a vacina, ela não te cobre contra o resfriado, ela te cobre contra a gripe. E lembrando que gripe alérgica, se é gripe, é infecciosa, não é alérgica. E quando você tem sintomas de gripe por alergia, ou é asma ou é rinite. Então tem que ir no médico fazer um tratamento incisivo contra isso, e é um tratamento que é um tratamento longo, né? Então precisa sim ter diagnóstico. Se alguém falou que você tem gripe alérgica, por favor, procura
um médico especialista, ou um otorrino, ou um pneumo, para diagnosticar se está acontecendo com muita frequência, a vacina não vai cobrir a alergia. Ela não tem ação nenhuma contra a alergia. A alergia é um outro tipo de doença, então não existe gripe alérgica. Gripe é sempre infecciosa, tá bom? Ótimo, eu fugi um pouquinho da pergunta dela, foi ótimo, ele esclareceu que isso, a questão da alergia. Muito bom, obrigado, Avani, um abraço para você. Aqui no WhatsApp você fala com a gente, no Ponto de Vista. Diga o seu nome. Olá, Luiz Alberto. Aqui é Marcílio Oliveira Faria. Ô, Luiz Alberto, olha, esses dias, do nada, eu conversando com o meu primo, ele me contou que teve o Covid e tratou com a cloroquina e hidroxicloroquina. Então, realmente resolve mesmo, viu, meu amigo? Isso é de Deus, viu? Marcílio Oliveira Faria, parabéns pelo programa. Obrigado, Marcílio. Então, vamos entrar nessa questão, então. A cloroquina ajuda, resolve? O que vocês pensam a respeito desse assunto? E não só a questão da cloroquina, mas medicamentos antivirais, eles melhoram realmente o tempo de recuperação do paciente com Covid? Marcílio, foi muito boa essa sua pergunta e a gente responde, ou melhor, essa sua colocação. A gente responde no início do próximo bloco do Ponto de Vista aqui na Paz FM. Paz FM. Tá rolando a promoção Cofre da Paz. Acerte o segredo e ganhe todos os prêmios. Um iPhone 7 e toda a grana acumulada. Venha conhecer no Showroom da Famasom os lançamentos em instrumentos musicais e equipamentos de som. Famasom, a loja do povo de Deus. Garavelo e Campinas. 100% gospel, 89,5. Já está disponível em todas as plataformas digitais o EP que você esperava. A voz Cassiane. Canções inéditas, emocionantes, que vão inspirar seu coração e fortalecer a sua fé. Ouça A Voz de Deus, Cassiane. EP A Voz. Disponível em todos os aplicativos de música: Spotify, Deezer, Apple Music, YouTube Music, Amazon Music e muito mais. Escolha seu preferido. Videoclipe Deus Vem, disponível no YouTube. MK é mais digital. H Construções. Siga @valdemir.hconstruções e conheça o nosso trabalho. Ou no WhatsApp 992132910. Paz FM. Pensou em seguro? Pensou Coralto. 629-8596-7870. Paz FM Goiânia. 24 horas no ar. Com jornalismo preciso. Senador Luiz do Carmo, o senhor acredita que se tivermos eleição esse ano, o prefeito Iris Rezende vai ser candidato? Não tem como não ser candidato. Primeiro, a saúde está bem de saúde. Está fazendo uma excelente gestão. Veio uma crise aí que não tem culpa, concorda? Então é muito difícil o Iris ser candidato. Certeza que ele é candidatíssimo e um forte candidato. Mas antes de falar sobre a ação dessas vitaminas, é importante falar que não só como a higienização das mãos, utilização de máscara, é necessário uma melhora no nosso sistema imunológico, não só com a vitamina C. Paz FM Goiânia. Equipe de promoções nas ruas da cidade, distribuindo brindes e adesivando seu carro. A melhor programação com os melhores comunicadores é aqui. Na Paz FM Goiânia. Ponto de Vista. Aqui a sua opinião também conta. Ligue e participe. Luiz Alberto.
Gente, o assunto não para aqui no Ponto de Vista, a gente continua conversando. Viu, Marcelo, você entrou num caso aqui que não há consenso. A gente está conversando aqui com o Daniel Jesus de Paula, que é farmacêutico, mestre em farmacologia e secretário-geral do Conselho Regional de Farmácia do Estado de Goiás, a Renata Cordeiro, que é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia. Daqui a pouco a Flúvia Amorim, que é superintendente de Vigilância em Saúde da Secretaria de Estado da Saúde de Goiás, vai falar conosco também. Bom, vocês ouviram aqui o que disse o Marcílio. Agora eu gostaria de ouvir vocês. Ele disse que o primo teve a Covid-19, usou a hidroxicloroquina e curou, não é? E qual a concepção de vocês aqui sobre... o uso de antiviral, a hidroxicloroquina é um antiviral? Não, ela não é um antiviral, não. Tá? Ela é um imunomodulador com alguma atividade, né, também em relação ao pH celular. Ela tem alguma atividade que provavelmente tem, né, essa atividade. Ela tem alguma atividade antiviral, mas em tese ele não é usado para nenhuma doença viral antes agora do Covid-19. Inclusive, ele já foi testado para outros e apresentou in vitro essa atividade, já foi utilizado como droga, a gente chama de droga heróica ou droga off-label, para outras doenças também. Uhum. Mas em termos de estudos, bem padronizado e bem estabelecidos, né, o uso para malária e artrite e lúpus eritematoso. Para essas doenças, ele tem uma comprovação e realmente os seus benefícios superam bastante os possíveis e eventuais riscos toxicológicos. Okay. E com relação ao que o Marcílio... Vamos lá, Marcílio. O que a gente tem de certeza hoje sobre isso? De certeza a gente não tem nada. E não dá nem para afirmar se o seu primo foi curado pela hidroxicloroquina ou se ele está na grande maioria dos pacientes e grande parte dos pacientes que vão ser contaminados não vão ter sintomas ou vão ter poucos sintomas. É 90% dos pacientes vão apresentar esse tipo de efeito. Então a maioria dos pacientes não vão precisar tomar muita coisa a não ser o sintomático. Um dipirona, um paracetamol, para dor e febre e quando precisar, tá? Então, inclusive, a gente tem até um déficit de testagem. Eu acredito até que esse número é maior do que 90%. Eu acho que a maioria das pessoas, nós acreditamos aí que mais de 60% das pessoas vão ser contaminadas e não, Deus me livre, se morresse ou se fosse para o hospital, metade das pessoas ou mais de 10% das pessoas. Uhum. Então, por isso que existe estudo clínico. É exatamente para tirar essa dúvida. O que melhora é hidroxicloroquina, o que melhora são outros fatores relacionados ao sistema imunológico, ao histórico atlético da pessoa, ou à conformação, inclusive tentar colocar outras questões de riscos. Então a hidroxicloroquina é um medicamento seguro para as indicações dele, mas lembrando que ainda a gente não tem taxativo estudos clínicos que abalizam 100% utilização, mas a critério médico existe protocolos, inclusive... divulgados pelo Ministério da Saúde, a critério médico e sobre consentimento do paciente, está sendo utilizada em todos os estágios da Covid-19. Muito bem. O Daniel, o antiviral, ele melhora o tempo de recuperação da doença, da Covid? Existem alguns trabalhos, o Luiz Alberto, que fala que, na verdade, ele não é um antiviral, então é hidroxicloroquina, e tem outros antivirais, uhum. Tá? Então, hoje tem pesquisas com a Devisir, tem o Remdesivir, todos eles... tem algum resultado, pelo menos pré-clínico, falando que diminui. Inclusive, tem estudo com medicamento de AIDS, tá? Lopinavir mais ritonavir, uhum. Né? Feito lá pelo Fiocruz, também mostrando uma diminuição na intensidade para os pacientes mais sintomáticos, tá? Então, há uma previsão, sim, que esses medicamentos podem acelerar. E lembrando que tem outros medicamentos que entram no tratamento de acordo com o sintoma que cada paciente vai ter. O coronavírus, ele não é aquele vírus que é padrãozinho para todo mundo. Cada pessoa vai ter uma manifestação. Então, por exemplo, teve manifestação de coagulação, a heparina tem tido resultados maravilhosos, tem várias pesquisas brasileiras mostrando isso, né? Em certos períodos, o uso dos corticoides, o uso da azitromicina associada a outros medicamentos. Então, o seu médico vai ter que te avaliar e ver se você necessita ou não dos medicamentos, incluindo esses medicamentos que estão sendo anunciados. Eu acredito que você tem que não colocar sua fé na hidroxicloroquina, não, tá? Se seu primo foi curado, não é porque hidroxicloroquina é de Deus, porque na verdade tudo é de Deus. Se Deus quiser curar, ele cura sem hidroxicloroquina, com hidroxicloroquina, cura de várias maneiras e não necessariamente a droga é uma coisa divina. Uma coisa que a gente sabe, fica à vontade, Renato, é um bate-papo aqui a respeito do assunto. Uma coisa que a gente sabe que se o organismo da pessoa estiver bem, a imunidade estiver boa... O impacto do vírus vai ser menor. Isso
perfeito, é afirmativo. Uma boa alimentação, né? Obesidade, por exemplo, não ter obesidade é um fator. O fator de atividade física é um fator positivo. Por isso que talvez o isolamento social total, de ficar preso em casa sem atividade física alguma, é complicado. Então, pelo menos, se tiver em casa, fazer aqueles exercícios físicos, que eu acho horrível, ficar olhando para a televisão, ficar fazendo, agachando, subindo, descendo, é ruim. Mas é necessário fazer algum tipo de atividade física, porque isso faz parte da melhora do sistema imune. Uma boa alimentação, uma alimentação saudável, uma alimentação equilibrada, né, correta, concentrações de vitaminas, isso tudo pode ajudar, sim. Então eu acredito que é aquele negócio, se você está bem, as chances de você sair disso bem é muito maior. Tomar sol também ajuda? Ajuda, vitamina D, né? Agora, sim, tomar um solzinho de vez em quando também faz muito bem, né? Então, assim, eu acho que isso vale para qualquer doença, né? Se você está imunologicamente bem, então você vai ter um enfrentamento melhor de qualquer infecção, né? Cuida da saúde, né? Cuida da saúde. Então, Marcília, a gente vai rompendo, vamos vencer. Diga o seu nome e o local de onde você fala. É a Célia que fala conosco aqui? Oi, sim. Quem tá falando? Seu nome. Eu cheguei agora, essa vacina aí é a qual mês que vocês estão falando? A vacina da gripe. A Célia tá perguntando sobre a vacina que chegou agora aqui. Você pode explicar para ela, Renata? Sim, então, adoro falar sobre vacina, gente. Estou aí na torcida, especialmente para que a gente consiga aí logo, logo a vacina contra o Covid-19. Então, no momento, como a gente ainda não tem essa, nós estamos falando da vacina contra a influenza, né? Contra o H1N1, H3N2 e o vírus B. Então, é importante aí, se você faz parte do grupo de risco, né? Como eu já coloquei anteriormente, vou dar uma repetida aqui, viu, Luiz Alberto? Sim, sim. Como ela chegou agora, gestantes, crianças de 6 meses a menores de 6 anos, idosos, pessoas de 55 a 59 anos, professores, profissionais da saúde, profissionais de segurança e salvamento também entraram. Pessoal da área de comunicação entrou também nessa... Por enquanto ainda não. O bom seria que nós tivéssemos aí disponível para toda a população, né? Uhum. Mas ainda não é a nossa realidade. Então, pessoal também do transporte coletivo não tem comparecido, então a gente, né, faz esse lembrete aí, porque não era um grupo preconizado e agora entrou, então seria bom que todos estivessem... Você diz transporte coletivo e motorista do aplicativo entra nessa aí ou não? Não, motorista do aplicativo taxista, ainda não. Caminhoneiros entraram. Caminhoneiro entrar. Taxistas e motorista de aplicativo, por enquanto, ainda não. Uhum. Mas o motorista de caminhão e o motorista de ônibus. Isso, e lembrando que não tem nenhuma dificuldade para se vacinar, é só apresentar a carteira de motorista, né, com a categoria D, que aí pode se vacinar. Muito bem. Você quer falar com a gente aqui no WhatsApp da Paz FM? Por gentileza, diga o seu nome e o local de onde você fala. Boa tarde. Boa tarde. Sim, sou eu. Eu também gostaria de deixar a minha opinião. Hoje mesmo eu recebi um vídeo, como vocês dizem, só que eu acho que é um vídeo de uma pessoa que tem experiência, dizendo que se for tratado logo aqui no início, quando está viral, esse vírus será bem combatido com a hidroxicloroquina. Só que é o seguinte, as pessoas deixam já virar uma infecção que já vai, é uma coisa anti-inflamatória no pulmão, aí deve tomar vários outros medicamentos. Quando é combatido logo no início, eu acredito que é bem eficaz a hidroxicloroquina, que é o Rekinol. E eu vi uma postagem de um doutor dizendo que a hidroxicloroquina é feita da quina, daquela árvore. E eu, como já sou uma pessoa mais idosa, eu cresci tomando quina. Por quê? Ela combatia vírus de gripe, vírus não sei mais do que, tudo que nossos avós diziam, né? Então, eu acho que é esse mesmo. Combatendo logo no início, será muito bom. Dependendo da imunidade que a pessoa tem, ela tem mais força, sim. Mas eu acredito que tudo é no início. Boa, Eva, a gente responde para você, querida, no início do próximo bloco do Ponto de Vista aqui na Paz FM. Maior e melhor promoção do rádio brasileiro está de volta na 89,5. Paz FM Goiânia. Caminhão de prêmios da Paz FM. Um caminhão lotado de prêmios para realizar o seu sonho de mobilidade.
espalhar a sua casa inteira. Tem sofá, geladeira, TV, guarda-roupa, fogão, micro-ondas e muito mais. Nossa, e como é que faz para participar? É só preencher o cupom na Paz FM nas lojas físicas de nossos patrocinadores e responder a pergunta: qual a rádio do seu coração? Ah, claro que é a Paz FM, né? Ao longo do ano serão sorteados 3 caminhões de prêmios para o ouvinte mais fiel do mundo. Você. Irmã Daiane, você foi a primeira sorteada com um caminhão de prêmios! Obrigada, nossa. Caminhão de prêmios da Paz FM Goiânia, a rádio que faz promoção de verdade. Oferecimento Famação, a loja do povo de Deus. A Fortaleza Magazine, barato e fiado é com o Ceará. Teta Caseira e Bananadas Nani, a excelência que você já conhece e a doçura que te conquista. Bioextratos Cosméticos Naturais, nas melhores lojas do Brasil. Nano Odontologia, núcleo avançado de odontologia, Vila Brasília e Cidade Livre. Pão Rei, o pão nosso de cada dia é o Pão Rei. Aqui tem promoção de verdade. Uma boa saúde bucal é muito importante para a nossa qualidade de vida. E a Clínica Nano se preocupa com você. Nós te convidamos a vivenciar uma nova experiência com tratamentos dentário Nanoodontologia. Uma clínica completa que atende todas as especialidades. Tratamentos individuais para todas as idades, desde a prevenção até tratamentos reabilitadores de alta complexidade. Conheça uma de nossas duas unidades e desfrute de uma odontologia humanizada. Atendimento em horários flexíveis e acessibilidade para pacientes especiais. Nanoodontologia. 3280-8404. Permita-se. Conheça a Nano. A Eletromarista é especializada na instalação de padrões e quadros Enel há 10 anos no mercado. E agora também montamos projeto elétrico. Atendemos Goiânia, Aparecida e demais localidades. Eletromarista. 62-985-20-1361. 985-20-1361. 89,5. Primeiro lugar no segmento gospel. Ponto de Vista. Oferecimento. A Panificadora Mundial está aberta com tudo que você precisa. Não quer sair de casa? Peça no Uber Eats, iFood ou Televendas 3281-7005. Pensou em som para igreja e caixas de som? Na Fama Som. Guitarra, contrabaixo e violão? Também na Fama Som. E teclado e bateria? Na Fama Som. Microfone, cabo, acessórios? Também na Fama Som. Palhetas e cordas? Fama Som. E prazo para pagar? Na Fama Som. Então deixa de conversa e vamos logo na Fama Som. Fama Som em Campinas. E agora no setor Garavelo, na Igualdade. 397-5087. Fenômeno de audiência. Uma multidão de amigos. Paz FM. 89,5. A sua rádio. Cansado de não ser ouvido? Coloque a sua opinião no Ponto de Vista, onde eu falo e você ouve. Você fala e todo mundo ouve. Luiz Alberto. É o Ponto de Vista aqui na Paz FM. A Eva Arantes fez uma colocação importante. Eva, a gente está conversando aqui com a Renata Cordeiro, que é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia. O Daniel Jesus de Paula, que é farmacêutico, é mestre também em farmacologia e secretário-geral do Conselho Regional de Farmácia do Estado de Goiás. Daqui a pouco a gente conversa também com a Flúvia Murim, que é superintendente de Vigilância em Saúde da Secretaria de Estado da Saúde de Goiás. E o assunto é sobre o Covid, o coronavírus, o tratamento da dengue, da gripe também, e como se proteger dessas doenças. No final do bloco anterior, a nossa ouvinte Eva Arantes, ela pontuou aqui que o Covid na fase inicial, se você usar a cloroquina, ela citou aqui o Rekinol e a quina, se seria da quina. O Rekinol é o mesmo, é um nome fantasia para hidroxicloroquina? A origem, né, inicial dos estudos, realmente o primeiro medicamento para malária era um medicamento fitoterápico que vinha do quinino.
Né? Inclusive, água tônica tem quinino, né? Mas água tônica não é bom para Covid, não é bom para malária também não, tá? O quinino é menos potente. Aí do quinino veio a cloroquina, que já tem rota sintética. E a partir da cloroquina, desenvolveram a hidroxicloroquina, que é um derivado 4 vezes mais potente e com menos efeitos colaterais. Então, de todos esses medicamentos aí, ó, a hidroxicloroquina é uma quina melhorada. Então, se sua avó tinha o quinino, era bom, a hidroxicloroquina ela é até melhor para malária, para artrite, para lúpus. Ele é excelente, tá? Com muita potência e por isso que ele é barato. Como ela tem uma rota sintética, e China e Índia conseguem fazer uma produção muito alta, né? E com um preço bastante interessante. E se confirmasse os estudos relativos à hidroxicloroquina, seria uma coisa muito boa, Luiz, porque seria um medicamento muito barato, né? Eu ainda vou afirmar que, né, igual ela está falando, que teve uma observação. Então, qualquer hoje observação, ela não é baseada num estudo randomizado ainda. Até porque o que é um estudo randomizado? É quando você pega todas as nuances de um medicamento. Então, por exemplo, variáveis, idade, peso, sexo, etnia, estágio da doença, e consegue controlar ele num estudo comparado geralmente duplo cego. O que é um estudo duplo cego? É quando você utiliza comparado com um placebo. Então, porque às vezes o medicamento dá certo pra gente, não é nem porque ele tá dando certo, mas é porque a gente acredita que ele dá certo. Tem gente que fala, placebo não faz efeito. Faz. Você já viu o efeito colateral, placebo? Você nem tem o efeito colateral. Você começa a ler a bula. Esse medicamento causa gastralgia. Tá doendo. Na hora começa a dor no estômago. Causa cefaleia. Você não sabe o que é cefaleia. E pergunta pro Luiz. Luiz, o que é cefaleia? Isso é dor de cabeça. Eu tô sentindo agora. Então, é mais ou menos nesse sentido. Uma vez que a gente induz um efeito, se você fala assim, eu vou tomar hidroxicloroquina que não quer melhorar, então você vai achar que vai melhorar. Então, a gente precisa excluir isso. Quando é ciência, a crença da pessoa ela tem que ser excluída desse sentido, e a forma da gente fazer isso é o estudo randomizado. Está sendo feito. Inclusive, eu sou até contra suspender qualquer uso, qualquer estudo, porque a gente precisa, é uma oportunidade da gente o quê? Ampliar as nossas indicações. Mesmo que ela não for confirmada, a gente vai conseguir observar coisas maravilhosas. Medicamento é assim, Luiz. Por exemplo, o Viagra. O Viagra foi descoberto um medicamento pro coração. O pessoal tava com angina, começou a descobrir o medicamento, até que a dor no peito não melhorou não, mas melhorou outra coisa. A pessoa, vamos parar de tomar? Não, não vou parar de tomar, e descobre outras indicações. E é a mesma coisa. Então, por isso que medicamento é uma ciência viva. A gente precisa estudar todos os dias, e talvez é uma oportunidade da gente achar um monte de coisa boa nesse sentido aí. É. Eu acredito nisso, mas tudo baseado nas ciências, tá? É. Nas ciências. Então vamos. A gente estava conversando, às vezes a gente tem uma tendência a defender ou não defender algo com base naquelas pessoas que a gente gosta ou não gosta. Neste caso, eu acho que os dois problemas estão existindo. As pessoas que não gostam de um determinado ramo político odiando a hidroxicloroquina porque alguém gosta, e as pessoas que gostam da pessoa gostando da cloroquina. Eu tento ao máximo tentar falar o seguinte, vamos fazer estudos clínicos, e tem estudos clínicos realizados no Brasil, e que nos próximos meses a gente vai ter notícia boa, ou mesmo as notícias que não são ruins são boas, porque excluiria um problema futuro. Muito bom. Aqui no nosso canal no YouTube, você pode assistir o Ponto de Vista também pelo YouTube. Paz FM Oficial 89,5. Alessandra Duarte. Obrigado, Alessandra, pela informação. Iraide Xavier também, informação muito importante aí do Ponto de Vista. Zélia Maria, devemos cuidar da alimentação para aumentar a imunidade e evitar os doces. Doces também, excesso de doce nessa época também pode diminuir a imunidade? Na verdade, o doce não é bom, não só nessa época, né? Quando a gente fala em alimentação saudável, né? O doce está entre um dos quesitos aí, talvez, mais prejudiciais à saúde, né? O açúcar. Então, é bom cuidar, assim, da alimentação, evitar o açúcar em si, né? Manter uma alimentação saudável com frutas, com proteínas, né? E a questão do exercício também, que o colega já colocou aqui. E até o que aqui no nosso YouTube, o Carlos está comentando, o Carlos Silva. Luiz Alberto, até o dia de hoje não ouvi nenhuma campanha dizendo como cuidar da imunidade das pessoas. Será que ensinar as pessoas a cuidarem da imunidade não seria o ideal? Eu concordo com o ouvinte, né? Tem, inclusive, o Ministério da Saúde tem cartilhas da parte de nutrição para melhorar a imunidade. Está lá no site do Ministério da Saúde para melhorar, como melhorar a imunidade com alimentos, né? Eu acho que é o ideal, outras questões. Está lá e realmente não tem uma ampla divulgação, porque a gente foca o discurso em coisas que talvez
seria mais inexequíveis, né, Luiz? Eu gostei da opinião do ouvinte, sabe? Tem lá no Ministério da Saúde, o ouvinte pode entrar no site do Ministério, lá tem nutrição para o paciente, né, ou em tempos de Covid, tem vários trabalhos muito legais lá no site do Ministério. WhatsApp, você fala com a gente, 8599-2440. A Kátia Regina Sebastiana, de Além Paraíba, em Minas Gerais. Além Paraíba você não conhece. Não, ainda. Não conheço. Um abraço carinhoso para todos dessa rádio maravilhosa aí. Obrigado pelo carinho, ô Kátia, para todos os mineiros também. Você de qualquer parte de Goiânia, de Goiás, do Brasil, fora do Brasil, fala conosco no Ponto de Vista da Paz FM. O assunto é sobre os cuidados com a saúde, o coronavírus, a dengue, a gripe nessa época. Aqui para a gente, aqui no Brasil, estamos nos aproximando do inverno, já no outono, inverno. Então, o outono já começa a experimentar um período mais frio. Você precisa cuidar, sim, da sua saúde. E também a questão da vacinação, que foi a vacinação contra a gripe, que foi estendida até o dia 30 de junho. Diga o seu nome e o local de onde você fala. O nosso WhatsApp, 629-8599-2440. Alô, quem fala? Olá, boa senhor, tarde. Luiz quem, Alberto, quem tá falando? Boa tarde a todos. Meu nome é Anselmo, sou caminhoneiro, moro em Catalão. Eu tomei a vacina, e eu não sei se foi uma coincidência muito grande, após eu tomar a vacina, eu fiquei ali uns 2 ou 3 dias bem ruim, sentindo muita dor de cabeça, dor no corpo, aí comecei a tomar dipirona 6 horas, durante esse tempo, 2, 3, 4, 5 dias, e eu perdi o olfato e o paladar. Até hoje ainda não sinto nem gosto, nem cheiro de nada. Agora, hoje mesmo eu estava limpando o caminhão, comecei a sentir o cheiro do produto. Aí, eu mesmo e minha esposa fomos na UPA, que a gente ficou na dúvida, né? Porque você vê os sintomas do Covid é perca do olfato, do paladar. Fomos na UPA, eles não quiseram fazer o exame, e disse que tinha muito pouco tempo, que tinha que esperar mais uma semana para ter certeza. Aí ficou a dúvida, se eu tive, né, se eu contraí o vírus, né, o Covid, ou se foi reação da injeção, né. Aí foi muito assim, muita coincidência, né. Após eu tomar a injeção, no outro dia eu já fiquei bem ruim. Só tirar a dúvida, né. Ok, Anselmo, obrigado, um abraço para os amigos de Catalão, importante isso que você traz para a gente. Fique à vontade, Renata, Daniel, fique à vontade. Por favor, Renata, eu falo demais. Então, Anselmo, né? Anselmo, é complicado para mim afirmar para você, né? Se teve aí uma reação da vacina, se foi... se você teve aí, né, uma possível Covid. Mas o mais provável é que... Na verdade, assim, não é o mais provável. Eu gostaria de salientar que seria importante que você tivesse realizado a testagem, né? Porque a vacina... Como eu disse, né? Como qualquer medicação, você pode ter algum efeito, alguma reação, né? Pós-vacinal, sim, mas não costumam ter esses tipos de sintomas, né? Nessa reação, nessa possível reação. Então, esses sintomas que você citou são bem específicos, né? Nesse momento para a Covid, e seria interessante que você realizasse aí essa testagem, né? Você citou que chegou a procurar o serviço de saúde e é lamentável que você não tenha conseguido realizar essa testagem, né? É até um alerta para nós, enquanto profissionais de saúde, para tentar melhorar, né? Principalmente os profissionais que estão na ponta, né? Não se recusar a realizar esse tipo de atendimento nesse momento, porque se a pessoa chega a procurar o serviço de saúde é porque ela está realmente precisando daquele atendimento no momento, e a gente tem assistido aí essa dificuldade em alguns locais. Então, assim, que a gente possa melhorar, que a gente possa prestar um atendimento de excelência no Sistema Único de Saúde, né, para a população. Então, assim, eu recomendo que você retorne, né, no serviço de saúde e tente realizar essa testagem. Não sei quantos dias já tem aí, se você continua com sintomas, né, mas seria importante. É muito importante ressaltar também que o teste, ele vai variar de acordo com o tipo de teste que você vai fazer. A gente tem um teste que vai... que é o padrão ouro, que você vai detectar a presença do vírus. Esse aí, desde o início dos sintomas, você já consegue detectar. E tem o teste rápido, né? Que você vai detectar o anticorpo contra o vírus. Você tem dois tipos de anticorpos
anticorpos que são mais detectáveis, né? Tipo o IgM, que é mais característico do início da infecção, e o IgG, que já indica uma imunidade mais consolidada. Então é importante ver quantos dias. E provavelmente o teste rápido, para você, a partir de 7 a 10 dias depois dos sintomas, você vai detectar, inclusive, se você teve, né? Então é importante a ampla testagem, né, Luiz Alberto, que é a melhor forma da gente conseguir sair do isolamento, né? A ampla testagem já feita, até o Ministério da Saúde tem tido esse intento de fazer ampla testagem, e eu acredito que é a forma mais eficaz para a gente conseguir retornar às atividades, como fez alguns países, né, como o Japão, né, com ampla testagem eles conseguiram retornar às atividades mais rápido que outros países. É importante o que você trouxe, Anselmo. Um abraço mais uma vez aos amigos de Catalão, aos caminhoneiros também que estão na lida aí, estão no batidão de todo dia. E perda do olfato, perda do paladar, esse seu relato, ele se assemelha a alguns relatos de pessoas que estão com Covid. Antes de sentir gripe, antes de sentir febre, vem às vezes o olfato e o paladar que se perde, né? E o relato é que se mantém, né, por um tempo. E tem pessoas aí que tá já mais de mês curado e relata ainda que houve perda e continua com perda de paladar e olfato. Então é um sintoma bem característico. É importante. E seria importante o médico fazer. Essa testagem, ela é feita no meio aproximadamente uns 7 dias, 14 dias. Qual deve ser o período dessa testagem? Qualquer período, viu, Luiz? Depende do teste. Então, o médico vai saber qual é o melhor teste para o paciente. No início, tem que ser o teste para achar a proteína viral, que a gente chama de teste PCR, é um teste fator ouro. Ele demora um pouco mais fazer o resultado, né? Praticamente, ele é centralizado aqui em Goiânia, no LACEN. Então, é o teste definitivo. É aquele que você fala, pô, tem o vírus, não tem o vírus. E tem o teste rápido, que são os testes mais eficientes no sentido de rapidez. Eles são rápidos, mas não são tão sensíveis. Então pode dar falso negativo, se testar no período errado ele não é eficaz. E normalmente o teste rápido ele só funciona depois de pelo menos 7 dias de sintomas. Então o cara tem que estar mais profissional no sintoma. Então teve sintoma no primeiro dia, conta e pelo menos 7 a 10 dias, a partir daí ele consegue detectar com bastante eficiência não o vírus, mas o anticorpo para o vírus. Posso dar uma sugestão para o Anselmo? Catalão, o prefeito, acho que é o Adib Elias, que é o prefeito, dá uma chegadinha na casa do prefeito. Falei, prefeito, eu acho que eu tive o Covid, você pode me ajudar a fazer o teste? Porque lá no posto não quiseram. Ele vai agilizar rapidinho essa sua situação aí, né? Um abraço para o Adib Elias, prefeito querido aí da cidade de Catalão. Simone, obrigado pelo carinho da audiência. Boa tarde, Simone, tudo bem? O que você traz de bom para a gente aqui? Simone Vieira, aqui no Ponto de Vista da Paz FM, é de Aparecida de Goiânia, Simone? Boa tarde. Pois não, Simone. Sim. Eu gostaria de saber, teve um tempo atrás que eu passei muito mal. Eu inflamei minha garganta, tive muita febre. Assim, comecei a sentir dor no meu pulmão. Inclusive, eu fiquei 2 semanas tomando antibiótico para sarar a garganta. E eu tive... Comecei a querer ficar igual eu fiquei, e igual eu tive pneumonia, na época que eu tive pneumonia. Mas comecei a ficar só. Aí depois foi, melhorou. Não fui no médico, não cheguei no médico nem nada. Aí eu só queria saber se realmente foi ter perigo de ser esse da Covid ou é só uma gripe forte mesmo. Obrigado, Simone. A Simone é de Aparecida de Goiânia, Renata. Qual o procedimento nesse caso? Então, assim, o correto seria ela ter buscado, né, um atendimento médico já no início dos sintomas e não se automedicado, né? Então, a gente chama atenção para isso, que precisa ter um cuidado aí nessa questão de se automedicar, porque aí ela vai ficar com essa incerteza. Ela nem soube o que ela teve de fato, né? Então, precisaria de pelo menos uma avaliação clínica aí e uma indicação melhor até para medicação. Então, assim, não tem como a gente afirmar. Mas, se ela tiver com essa dúvida, né? Tem a questão do PCR, né? Como o colega colocou aí. Não sei se seria o caso dela. Ela precisaria de saber aí quantos dias já tem. Eu não sei se ela mencionou, não ouvi. Acho que ela não mencionou o período. Então, talvez fosse uma alternativa. O PCR para poder saber se ela apresenta aí um anticorpo ou não. Para o Covid-19.
Muito bom. No WhatsApp você fala com a gente no Ponto de Vista. Diga o seu nome e o local de onde você fala. Francimara, aqui da Bela Vista de Goiás. E eu mando meu boa tarde para todo mundo da programação aí do Estúdio da Rádio. É, eu queria perguntar por quê, se é verdade que diz que tem gente que não toma remédio de nada e está com o vírus em casa e diz que sara, fica bom sem tomar remédio mesmo. Como é que fica isso? Porque se não tem remédio agora que cura o vírus da doença, até agora diz que ainda não tem remédio para curar. E como é que tem gente que diz que pega o vírus e fica bom em casa, sara em casa mesmo? Okay, deixa eu ver o nome aqui, parece que é Gessimar o nome do ouvinte, é isso? Eu sou o Francimar. Francimar, Francimar de Bela Vista de Goiás. Abraço para a querida Bela Vista, Francimar. Ô, Francimar, uai, é porque o trem melhora mesmo, porque você tem um sistema imune, graças a Deus, que é o melhor remédio que existe, né? Que é o seu próprio sistema imune. É tão bom o sistema imune, porque a pior doença que existe hoje no mundo, que o pessoal foi um desafio, foi a AIDS. Qual é o problema da AIDS? Tirar o sistema imune. Se tirar a sua defesa natural, que é seu remédio natural, né? Que é o ponto de defesa aí que tá no seu sangue, que tá nos seus tecidos, é mais do que suficiente. Então, para essa doença, o determinante é exatamente o que você está falando mesmo. Não é o remédio, muitas vezes é a conformação. Lógico, o medicamento ele é mais um auxiliar para o seu sistema imune. Por isso que é importante que o Luiz falou, ó, manter uma vida saudável, exercício físico, né? O que a Renata falou aí, não engordar muito, né? Porque essa quarentena tá... Não é nem quarentena, é confinamento, né? Tá, a gente tá engordando bastante. É igual gado, né? É igual gado, tá confinado. Então a gente é até complicado. Eu mesmo já ganhei alguns quilinhos e olha que nem de quarentena eu fiquei, eu tô trabalhando normalmente. Obrigado. Essa ouvinte pede aqui para não se identificar, ela pergunta como a gente consegue fazer esse teste rápido aqui na rede particular. A gente responde para você no início do próximo bloco do Ponto de Vista aqui na Paz FM. Seu celular quebrou? Nós consertamos. Há 9 anos no mercado, a Amazonas Celulares é especializada em vendas Apple e todas as marcas. Assistência técnica express para smartphones, tablets, iPads, notebooks e acessórios de informática. A Amazonas Celulares, fixo e WhatsApp, 39 32 15 17. Fortaleza Magazine. E aí, meu amigo Ceará? Vende barato ou não vende barato? Barato e fiado, você já sabe, é comigo mesmo. Venha se surpreender e conhecer as nossas lojas a Fortaleza Magazine. Parcelamos em 6 vezes no crediário próprio ou em 10 vezes nos cartões. A Fortaleza Magazine, Goiânia, Aparecida de Goiânia e Trindade. Barato e fiado é com o Ceará. Acesse a fortalezamagazine.com.br. Todos os domingos, na Paz FM. Programa Movimento Jovem. Oferecimento. Camisaria Executiva, promoção dos namorados. Toda loja com desconto real. Aproveite. Avenida 85, com a T63, no setor Bueno. 62-3923-2727. Clínica Pegasus. Atendimento 24 horas. Emergência, internações, exames e muito mais. Clínica Pegasus. Para quem ama os animais. 3597-4377. Siga no Instagram. Trilhas da Amazônia. A felicidade tem sabor, tem cor e tem amor. Trilhas da Amazônia. Os melhores sorvetes, picolés e açaís. Solução e limpeza na Top Mais. Lava louça Sol e Quijóia a 99 centavos. Álcool em gel 400 gramas. Caixa com 12, 56. Top Mais Solução e Limpeza. 3522-3700. Venha conhecer no showroom da Famasom os lançamentos em instrumentos musicais e equipamentos de som. Famasom, a loja do povo de Deus. Garavelo e Campinas. Daqui a pouco, logo após o Ponto de Vista, Conexão 89, com Márcia Alves, aqui na Rádio do Seu Coração. Yeah.
A Panificadora Mundial está aberta todos os dias das 6 às 22 horas. Padaria, mercearia e almoço só para levar. Peça no Uber Eats, iFood ou no Televendas 3281-7005. Panificadora Mundial, Rua 90, Setor Marista. Olá, gente, aqui é o Marcelo Cerrado. Eu vou dar um recado para você que se preocupa com sua saúde. Venha para o MedPrev. Aqui você tem acesso aos principais consultórios e clínicas e laboratórios da cidade. Sempre com valores acessíveis nas melhores condições. Agende agora mesmo. MedPrev. Pague quando usar. Use sempre que precisar. MedPrev Goiânia. Rua 9A, número 198, setor aeroporto. Ligue 3213-0081. 3213-0081. Cansado de não ser ouvido? Coloque a sua opinião no Ponto de Vista, onde eu falo e você ouve. Você fala e todo mundo ouve. Luiz Alberto! É o Ponto de Vista aqui na Paz FM, hoje conversando sobre o coronavírus, a dengue, a gripe e como se proteger dessas doenças. Aqui na Paz FM com Daniel de Jesus de Paula, que é farmacêutico, mestre em farmacologia, secretário-geral do Conselho Regional de Farmácia do Estado de Goiás, e a Renata Cordeiro, que é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia. No final do bloco anterior, essa ouvinte pediu para não se identificar aqui. Ela pergunta sobre teste rápido da rede particular. Onde encontrar, Daniel? Tá facinho, viu? Tem teste rápido nos melhores laboratórios de análises clínicas, né? Não vou falar nome, porque não patrocinou aqui a Rádio FM. Se quiser anunciar, depois procura o Luiz Alberto. Procura a Paz FM. Procura a Paz FM. Nosso departamento que a gente divulga. É, divulga, né? Departamento comercial da rádio, né? E que vai anunciar. Então, os melhores laboratórios aí, os maiores, os mais famosos, tem o teste rápido. Você vai lá e eles vão fazer o teste rápido. Não é muito baratinho, não. Outra coisa, farmácia. Está autorizado agora pela Anvisa, farmácia. Algumas já estão, algumas redes, eu não vou falar o nome das redes também, mas algumas grandes redes, principalmente ali no setor Bueno, né, tem já autorização e já está apta para fazer o teste rápido também na farmácia. Lá vai ter um farmacêutico, né, para auxiliar. Então, nunca esqueça também de seguir orientação e procurar a orientação do seu farmacêutico. Eu sou diretor do Conselho Regional de Farmácia, eu tenho que falar do meu conselho. O profissional farmacêutico, ele pode te ajudar bastante nessa orientação, falar qual é o melhor período para você fazer. E algumas farmácias, o farmacêutico vai estar lá habilitado e treinado para fazer o teste rápido para você, tá bom? Me parece que na particular é de 200 a 300 reais em média, uns 200, outros 300. É por aí, Luiz, é por aí. Assim, eu vi em alguns lugares até um pouquinho mais em conta, né? Mas o preço médio é esse aí mesmo. Inclusive tem drive-thru, você pode ir de carro, alguns laboratórios, eu não vou falar o nome, mas alguns laboratórios você pode chegar com um carro, né? E vai colocar lá, né? E fazer o seu exame. Muito bom. Abraçar aqui os amigos da cidade de Anicuns, Goiás, também ouvindo a Paz FM de Goiânia. Obrigado pelo carinho da audiência. Luiz Alberto, meu áudio, por gentileza aqui, a minha mãe está com medo de sair de casa aqui por causa do Covid, ela colocou o nome aqui, né? Deixa eu ver aqui, 84, Luciano, abraço, Anicun, sim? Então, sim, o que está acontecendo comigo? Boa tarde para todos. O que, que está acontecendo comigo? Porque eu tenho 10 anos que eu já tomei a vacina. O ano passado eu tomei. Passei mal, parei no hospital, fiquei 15 dias ruim. E aí esse ano eles vieram vacinar minha mãe, que minha mãe mora comigo, né? Eles vieram vacinar minha mãe e eu peguei e não quis tomar, passei para minha filha, né? Porque, no caso, eu sou cuidadora da minha mãe, então é minha mãe e eu que tem que vacinar, né? Eu não quis tomar. E eu tenho que procurar um especialista, né? Porque eu estou ouvindo a conversa de vocês aí, não tem gripe alérgica, né? Ô Luciana, a sua pergunta já foi passada aqui, tá? A Renata já ouviu sua pergunta no intervalo, sim, Renata?
Então, Luciano, o que acontece é que, de repente, a vacina contra a influenza não seja mais indicada para resolver o seu problema. Né? A vacina, ela é inativada, como eu coloquei, ela é segura, não é ela que está te causando esses problemas. Né? Tanto que você colocou aí que nem tomou e continua com esse problema. Né? Você não tomou a vacina esse ano e continua com o problema. Então, o mais indicado é você procurar um especialista, porque existem outras doenças respiratórias. Principalmente nesse período agora, que o clima está mais frio, né? Então, é importante você procurar saber o que você... fazer um diagnóstico, né? Dos sintomas que você tem sentido aí no decorrer desses anos, né? Então, existe aí sinusite, asma, outras doenças respiratórias importantes que também têm outras vacinas que talvez seriam mais indicadas para o seu problema, para estar te ajudando aí na solução desses sintomas. WhatsApp da Paz FM, do ponto de vista você fala conosco, também ao vivo no YouTube, Paz FM, oficial 89,5. Meu irmão mora em Belém do Pará, a nossa ouvinte aqui, Eline Nogueira, da cidade de Guapó, Goiás, o irmão mora em Belém do Pará, e no trabalho dele todos pegaram o coronavírus, e ele não sentiu nada, não teve sintoma nenhum. Será que ele passou para os outros e ele não sentiu nada? E será porque também teria a imunidade alta? Sim, Daniel, o que a gente pode responder para Eline? É provável, né? Ou a questão do acaso também. Você concorda comigo que existe aí toda uma possibilidade, né, do vírus estar entrando em contato com alguma secreção e internalizando no corpo. Então tem a questão do sistema imune, tem às vezes a gente tem um sistema imune de primeira passagem, né? A saliva, o suor. Tem gente que tem anticorpos já bem, que já consegue combater nessa primeira vista. Tanto gripe quanto resfriado, outras doenças virais, esses anticorpos são essenciais para a gente ter essa primeira defesa do organismo. Então pode ser essas variações, sim, de sistema imune. Então, quanto mais saudável, quanto melhor o sistema imune ou outros fatores aí, pode ajudar nesse sentido. Muito bem, aqui no nosso WhatsApp 62985992440, diga o seu nome. Boa tarde, Luiz Alberto, boa tarde a todos. Eu sou Mariluce, do Alto do Vale. Ô, Luiz Alberto, eu gostaria de perguntar sobre a vacina da pneumonia, né? Eu tomei a vacina, eu e meu esposo, aí eu queria saber se essa vacina que nós tomamos, ela me dá alguma vantagem, assim, sobre o Covid-19, né? Porque a gente se preocupa e aí nós tomamos. Obrigado, Mariluce. Então, Mariluce, infelizmente não te dá nenhuma vantagem em relação ao Covid-19, mas te dá vantagem aí porque você já vai estar protegida, né, nesse período aí climático mais frio contra essas outras doenças respiratórias, né? Mas não existe nenhuma vantagem aí em relação ao Covid, não, tá? Uma ouvinte que falou sobre Covid aqui, a Silvana de Goiânia, eu tive os primeiros sintomas do Covid 3 meses da data do exame. Eu gostaria de saber se esta data vale para saber se já estou com anticorpo. O exame deu negativo, mas a minha dúvida é se o exame é o ideal. Eu tive todos os sintomas da Covid, uma gripe muito estranha, que durou 40 dias. Pagou aqui, fez o exame aqui no laboratório, ela tá citando aqui, não é? Não sei se eu entendi bem, será que deu para entender bem o que ela tentou pontuar aqui, ô Daniel? Essa questão de anticorpo, como é que está funcionando? Já temos uma visão mais clara sobre os anticorpos e quantos dias? Temos uma descrição bastante clara disso aí. É o seguinte, nos primeiros dias você não tem anticorpos, mas a carga viral aumenta muito. Uhum. Depois os seus anticorpos começam a aumentar, então começa a ficar mais sensível aos exames. Né? Eu vou olhar aqui, vamos lá. Ela tá... No caso dela aqui, ó, já está bem tranquilo. Você não teve contato, né, provavelmente, com o coronavírus novo, tá? Porque está negativo para IgM e IgG. Se tivesse reagente para um deles, eu poderia dizer se você tinha ou não tinha contato, ou quanto tempo provavelmente você tinha, ou se você tem imunidade provavelmente permanente contra o vírus, né? Quando dá principalmente esse IgG positivo. Se você tem menos que 10 dias de sintoma, eu te aconselho a fazer outro exame mais tarde.
tá? Porque esse exame aqui, ele tem muitas vantagens. E, inclusive, ele é bom quando ele é feito mais tarde, tá? O exame que é mais precoce é o que detecta o antígeno, né? Ou seja, detecta o próprio vírus. Esse aqui não, esse aqui detecta o anticorpo. Então, ele tem que ser feito depois do sétimo dia. Quanto mais tarde esse aqui fazer, mais sensível ele é. Então, no caso seu, você não teve, provavelmente, se você tem mais de 7 dias dos sintomas, provavelmente você não teve contato com o coronavírus novo. A sugestão seria ela fazer esse mesmo exame com mais quantos dias agora? Ela tem quantos dias do primeiro sintoma? Ela falou de tempo aqui, deixa eu ver se eu entendi aqui. O teste deu positivo para o Covid, porém só mandaram ficar em casa. Ah, não, isso aqui é outra informação, eu já saí. Esse aqui ela não deu positivo, não. Não deu positivo, né? Não, ela está negativa. Se você tem mais de 10 dias que teve sintomas, parabéns, você não tem o coronavírus. Não quer dizer que você não vai ter, tá? Uhum. Tem gente que pensa, não tem, agora eu tô tranquilo. Não, não, eu tive. Então, assim, de todas as maneiras, deve continuar com os mesmos cuidados, usando a máscara e, se possível, sair o menos na aglomeração possível aí pra gente. Ok, então ela não teve o Covid, não é isso? Ela não teve o Covid e está sujeita a ter, então tem que tomar cuidado. Ela não tem imunidade, ela pode ter a qualquer momento aí com nós. Tomar cuidado. Essa ouvinte pede para não se identificar aqui. Boa tarde. Sim. A paz do Senhor. Esse ouvinte que fez essa pergunta aí foi exatamente sobre o que a gente estava falando aqui, porque aqui tem um caso de uma pessoa que a gente conhece que foi testado positivo para a Covid-19. Ele não está sentindo sintoma nenhum, mas mandaram ele ficar em casa e, se sentir sintomas, ele tomar um antigripal. E aí? O ouvinte pede para não se identificar. E aí, que é por aí, né? Se ele tem Covid e os sintomas for leves, não, se os sintomas for leves, é usar a medicação sintomática por um tempo, né? E se começar a ter falta de ar, né? Tem um testezinho, o Luiz Alberto, que eles ensinam que é até facinho de você fazer. Você está tendo sintomas e você está querendo ver se está agravando os sintomas, você prende a respiração por 10 segundos. Normalmente, quando você tem o começo da fibrose pulmonar, que é o que leva a pessoa para internação, para UTI e, infelizmente, para a morte, é a fibrose pulmonar, segura a respiração por 10 segundos. Se der um desconforto muito grande, se der dor para respirar, para fazer a nova inspiração, deve procurar um médico imediatamente, porque isso indica uma piora do quadro respiratório, que é o mais complicado aí do coronavírus. Mas a indicação médica é essa aí mesmo, não é todo mundo que vai ser internado, não. Ele tem que ficar em casa, principalmente para proteger vocês que não teve, tá? E esse aí, você tem que isolar ele, não pode visitar ele, tem que deixar ele uns 10 dias de molho e nem chegar perto dele, porque ele pode contaminar. É porque é o período que o vírus vai estar circulando no organismo, é perfeito. Isso? Perfeito. Mesmo que não esteja tendo sintoma, mas o vírus está circulando. Perfeito. Inclusive, a fase mais infectiva é uma fase não sintomática. Então, ali uns 2 dias antes dos sintomas é a época que o vírus está com mais concentração no organismo. Então, é por isso que é perigoso. Por isso que, às vezes, não é só quem tem sintomas que vai passar o vírus, não. Inclusive, quem não tem também pode transmitir de uma forma muito eficiente. Muito bom. Aqui no WhatsApp do... Boa tarde, Luiz Alberto. É a Jucimara aqui do Residencial Alice Barbosa. Eu só queria tirar uma dúvida. Já ouvi algum comentário, tipo assim, quando tem Covid uma vez, não pega de novo? Bom, Daniel, você tem essa resposta? Renata tem a resposta? Existe alguns trabalhos que indicam que a possibilidade de pegar é muito pequena. Tem casos de reinfecção? Tem. Na Coreia já foi descrito alguns casos, na Itália foi descrito alguns casos, na China foi descrito alguns casos, e agora nos Estados Unidos também tem relato de casos. Mas é muito mais relato do que uma coisa mais proeminente. E as pessoas que reinfectam, me parece que tem uma infecção mais leve, porque já tem anticorpos contra esse vírus. Lembrando que ele é um vírus mutante, então ele pode se modificando com o decorrer dos anos, e isso é igual da gripe, né, Renata? Com certeza. Então, assim, eu sou super a favor dos estudos, né? Porque é eles que vão trazer essas respostas pra gente. E ainda que não traga uma resposta assertiva, a gente chega perto disso, consegue chegar perto disso. Então, porque, assim, são várias especulações, né? E a falta de estudo nos deixa aí com essas dúvidas, né? Então, assim, a gente não tem nada totalmente certo no momento, né? Então, existem alguns estudos aí que mencionam, como o colega colocou, essas reinfecções, né?
A Zélia, aqui no nosso WhatsApp, ou melhor, no YouTube, tomar sol todos os dias aumenta a imunidade? Aumenta. Aumenta a vitamina D e a vitamina D é essencial para a imunidade. Obrigado, Jucimar, Francismar, a Zélia, Josualdo, obrigado. Infelizmente, nosso tempo já esgotou. Daniel, fique à vontade para suas considerações finais, sua orientação ao ouvinte da Rádio Paz FM. E muito obrigado pela honra da sua presença. Muito obrigado também pela oportunidade, Luiz Alberto. Obrigado aos ouvintes pela paciência e pela seleta audiência. Foi muito bom estar com vocês. E deixo aí o meus votos de melhora, né, para esse tipo de pandemia, melhora para a nossa economia, melhora para a nossa cidade. E que, se Deus quiser, aí daqui um mês a gente vai ter outro assunto para vir aqui. Vou ser convidado pelo Luiz Alberto, a gente vai estar falando de coisas mais felizes e mais agradáveis. Foi um prazer estar aqui. Deixo um abraço ao pastor Eliseu, que é meu grande amigo, né, meu e brother. Diretor. Meu irmão. Amo aquela pessoa maravilhosa. Então, agradeço demais pela oportunidade. Estou à disposição, assim como o Conselho Regional de Farmácia. Assim que a Paz FM desejar, estamos à disposição de vocês. Tá bom, Luiz? Obrigado. Prazer te conhecer. Obrigado pela honra. Daniel com a gente aqui. O Daniel Jesus de Paula é farmacêutico, mestre em farmacologia e secretário-geral do Conselho Regional de Farmácia do Estado de Goiás. Renata, fique à vontade também para sua orientação. A Rádio Paz FM tem uma audiência muito forte também aparecida. Fique à vontade para convidar aí para quem falta vacinar agora no mês de junho. Isso mesmo. Então, quero agradecer, né, a todos os ouvintes que estão aí nos acompanhando. Agradecer aqui a oportunidade, a Luiz Alberto, toda a equipe aqui da Rádio Paz. E aí fazer essa convocação para você que ainda não se vacinou, né? Em especial aos pais irresponsáveis de crianças de 6 meses a menores de 6 anos de idade, que estejam aí retirando essas crianças um pouquinho dos seus lares. Eu sei que os pais estão preocupados nesse momento de pandemia, estão querendo resguardar aí ao máximo seus filhos. Eu estou com os meus lá em, né, mais de 60 dias também isolados no apartamento, porque é importante nesse momento. Mas assim, é importante também proteger eles contra a influenza, que é também uma forma de ajudar aí no diagnóstico do Covid-19. Né? E lembrando que as crianças, né, são os principais aí, grupos assintomáticos no momento para o Covid-19, né? Já relacionado em estudos em outros países até. Então, é importante que as crianças estejam protegidas contra a influenza nesse momento, que é o que nós temos hoje disponível de vacina. Então, você, pai ou responsável que ainda não levou seu filho, né, de 6 meses a menor de 5 anos, procure a unidade mais próxima. Nós temos em Aparecida mais de 34 postos de saúde no momento. E tomando todas as medidas de cuidado. Então, você pode levar o seu filho, que ele vai ser atendido com o máximo de segurança possível nesse momento. Obrigado pela presença. Um abraço. Leve o nosso abraço ao prefeito Gustavo Mendanha, que é ouvinte da Paz FM também, viu? Sim. Obrigado, Renata. Renata Cordeiro é coordenadora de imunização da Secretaria Municipal de Aparecida de Goiânia. Obrigado a você que nos acompanhou em mais um Ponto de Vista, aqui pelo rádio, também acompanhou a gente pela internet, pelo YouTube, aqui no WhatsApp participando, no YouTube participando, na frequência modulada 89,5 também. O Ponto de Vista está no ar de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 13h30, produção da Poliana Oliveira, apresentação de Luiz Alberto. Desliga seu rádio não, porque vem aí a Márcia Alves e o Conexão 89, às 15h o Adilson Santos com o Curtindo a Paz e às 16h o Silas Marinho com o Show da Amizade. Ela já está chegando por aqui, a mais completa locutora do rádio, a Márcia Alves e o Conexão 89. Obrigado, aquele abraço e continue na paz. O Ponto de Vista volta amanhã ao meio-dia com mais uma rodada de entrevistas e muito mais informação para o seu dia a dia. Apresentação de Luiz Alberto. Ponto de Vista. Oferecimento. A Panificadora Mundial está aberta com tudo que você precisa. Não quer sair de casa? Peça no Uber Eats, iFood ou Televendas 3281-7005.